Meu nome é João Vitor Garcia Cutuí, sou filho de índio caingangue, que se chama Ricardo Cotuí, e minha mãe se chama Juraci, e eu sou índio da tribo caingangue. Meu nome em caingangue é Buck, que é grande. Meu nome é Lucas, tenho 14 anos, meus pais se chamam Rosenilda, Gerson. Minha mãe é caingangue e meu pai é krenak. Bati coelho. Meu nome é Éder, tenho 14 anos. Meu pai chama Éder Fernandes. Minha mãe chama Luzia Gomes Conexu. Eu sou da tribo caingangue. E meu nome na língua é Tchopré, que significa onça. Meu nome é Rodrigo, eu tenho 15 anos. Meu pai é branco, minha mãe é índia, então eu sou um mestiço. O nome da minha mãe é Luzia Umbelino e meu pai é Sebastião Gonçalves. E meu nome na língua é Cauã, que significa cavalo. Meu nome é Karina Cunha de Mello. Meu pai se chama Marcos Elias de Mello. E minha mãe Tereza Gomes Conexu. Meu nome indígena é Amboa, que significa árvore. Meu nome é Gabriela Filho Umbelino. Minha mãe se chama Iracema Filho Umbelino. Meu pai, Thiago Policarpo Umbelino. E eu sou do povo Krenak. Meu nome indígena é Bitim, significa gato. Tenho Ingrid, tenho 14 anos, meu nome é Krenak, é Jain Anjo. Sou Krenak Caingangue e o nome do meu pai é Fabiana, ou do meu mãe é Fabiana, do meu pai é William. Cultura indígena, elas, a gente tem que passar essa cultura de geração para geração, para poder fortalecer a nossa cultura, para que eles possam também, para eles continuar com ela nesse novo tempo, né, nessa época da tecnologia. A gente tem que continuar com ela, mesmo tendo a tecnologia ao nosso favor. Devemos trabalhar as duas juntas, a tradicional quanto a nossa tradicional e a ocidental, né? Ocidental, que a gente fala sobre o modo do não índio, como o não índio trabalha também. Eles também têm que conhecer para eles poderem posicionar quando adultos lá fora. Saber os seus direitos, buscar melhoria para a comunidade. Eu gosto, sim, porque é na mata, assim, né? Ar puro, assim, né? De vez em quando vai lá na represa se refrescar, vai lá buscar uns bambu lá, fazer artesanato, essas coisas, né? A gente leva eles até os córregos, eles pescam, fazem as próprias armadilhas também, ensinando eles isso do tradicional. Isso que leva, né, a nossa cultura passada de geração para geração. A gente tem que continuar com isso, porque isso é muito importante para nós que somos indígenas. Aqui é que é, que na sala você fica preso, aqui você pode fazer as coisas legais aqui, né, dentro da mata. Pelo longo da história, que muitos dos nossos antepassados sofreram bastante, né, com o extermínio, pelas doenças aí que o branco trouxe para a nossa cultura mesmo. E também a gente trabalha as partes, mostrando para eles os remédios medicinais. Eles sabem um pouco, sabe quais são, que servem cada remédio, para que serve, eles conhecem um pouco, né? Dentro da sala de aula, eles também, né, estudam a língua indígena, sabendo a escrever, né? Isso também é importante, eles saberem escrever a caingangue e krenak.
eles também. A gente sempre trabalha em grupo. As duas culturas sempre seguem junto, de mãos dadas, né? Uma acompanhando a outra. Durante o dia eu ajudo minha mãe nos lazeres de casa. Aí quando sobra tempo eu às vezes toco violão. Os filhos da gente que são criados aqui já é diferente, são diferentes, né? Essa é outra educação também. E nós ensinamos aos nossos filhos a ser educados, respeitar os professores, tudo, né? Então, os mais velhos também. Então, é uma coisa bem diferente. E a gente fica contente porque é tudo. Os professores são todos conhecidos, são tudo parentes da gente, né? E a gente, ele sabe também o dia a dia de todos nós, né? Das crianças também. Então, sabe até o pensamento das crianças, né? É uma coisa assim, família, entre família, né? Não vou conseguir. Meu nome é Ingrid, tenho 14 anos. Isso desde criança daqui na escola, aqui na aldeia, graças a Deus. E meu nome é Anjo, Jaim, que meu avô que colocou desde pequena, que ele me chamava de Anjo. Eu fui criada por ele, praticamente, pela minha avó. E eu gosto muito daqui. Termina a aula, vem embora e cuido do serviço de casa, lavo. Vez que dá pra lavar roupa, lavo rosto. Serviço de casa de mulher de Índia, porque às vezes o branco também não tem esse dever, né? De casa que a Índia tem. Cuida dos irmãos. Eu tenho 4 irmãos, cuido deles. Eu ajudo bastante minha mãe. Ah, eu tenho medo de ir pra fora. Por causa que eu vejo as coisas na televisão mesmo, nos jornais, que fala que entra muitas drogas fora das escolas do branco. Tenho muito medo, sai muita briga por nada, assim. É, muito assassinato na escola. Eu tenho medo, porque eu gosto daqui. Por isso que eu conversava com ela, falei, Ingrid, tem que aprender a saber das coisas. É, ela sabe quando nós vamos fazer o beijo, o peixe assado, ela fica procurando, fica em cima. Ela fala porque, né, você tem que aprender, porque aqui, né, procura também manter as meninas, né, fala assim, vamos, né, só fazer pão, bolo, vamos procurar, né, fazer as coisas da cultura também, fazer o peixe, o biju, né? Porque é da nossa tradição, né? No meu íntimo, lá dentro, assim, eu não queria mesmo que ela saísse pra fora. Porque não, é pelo o preconceito que tinha lá fora, gente, que eu sofri na pele o preconceito. Sofri na pele o preconceito dos meus colegas, até dos meus professores. E meus colegas, nós sofremos isso. Isso, nossa, isso machuca muito. Machuca demais, né? Então eu não queria que ela passasse com isso. Eu queria livrar ela desse sofrimento, porque é dói, gente, passar preconceito. Às vezes você chegar numa palestra, mesmo lá na escola, na palestra, você chegar na palestra, e a pessoa vê que é índio, que tá. Vê, a gente senta perto deles, eles pegam, levantam e mudam de lugar, porque você é índio. Eu sofri muito preconceito ali, sabe? Então eu não queria que ela passasse. Eu não queria que ela passasse por isso. Eles falam que a gente não é índio por causa do cabelo. Só que no sangue, no nosso coração corre sangue de índio. Nós somos índios, temos orgulho de ser. Oh, tá bom. Floresta, que é nossa, dos professores que é índia. E eles lembram bastante a gente por causa que. Por causa que. Eu não entendo a cabeça do branco. A gente sai na sala de dança,
e nós veste as roupas do branco. E eles falam que nós não é índio, por causa que nós veste a roupa deles. E aí eu não entendo a cabeça deles, porque sendo que eles que trouxe pra nós a cultura deles, do branco, pra cá. E por que a gente não pode levar a cultura nossa pra fora? Que eles é o fruto que nós plantou, né? Que a gente começou desde pequenininho olhando aqui, plantamos. Agora a gente vamos cuidando daquela planta, né? Cultivamos até agora. E agora a gente vai colher. Eu falo que eles é o fruto que a gente plantou, a gente vai colher esse fruto. E espero que dos alunos que vão se formar agora, que a gente possa colher bons frutos deles, que eles possam dar bom fruto, né? A gente cultivou, a gente adubou, a gente podou, né? Muita luta, né, que a gente teve para tá mantendo isso até agora, porque não é assim, a gente chega lá na escola, muitas vezes as pessoas chegam na escola e falam uma escola linda, mas não vê o sofrimento, né, que foi ter aquilo. E eu como mãe e como professora, eu sou muito orgulhosa, eu tenho muito orgulho dela. Trabalhamos com os nossos alunos, com os conteúdos tanto tradicional quanto ocidental, né? A gente faz essa intercalação para não perder a nossa raiz, que é o nosso país, da nossa cultura, que é muito importante nesses dias atuais. Por mais que as pessoas acham que o índio é um ser que não serve para serviço, mas nós estamos aqui. Começou com uma brincadeira, telefonou para um conhecido e disse: "Eu sei de tudo." Depois de um silêncio, o outro disse: "Como é que você soube?" "Não interessa, sei de tudo. Me faz um favor, não espalha. Vou pensar." "Por amor de Deus, está bem, mas olhe lá, hein?" Descobriu que tinha poder sobre as pessoas.
como é que você descobriu? A reação das pessoas variava, algumas perguntavam em seguida. Alguém mais sabe? Outras se tornavam agressivas. Está bem, você sabe. E daí? Daí nada. Só queria que você soubesse que eu sei. Se você contar para alguém, eu... Depende de você. De mim como? Se você andar na linha, eu não conto. Certo. Uma vez parecia ter encontrado um inocente. Sei de tudo. Tudo o quê? Você sabe. Não sei. O que é que você sabe? Não se faça de inocente. Mas eu realmente não sei. Vem com essa. Você não sabe de nada. Aqui quer dizer que existe alguma coisa para saber, mas eu é que não sei o que quer que é. Não existe nada. Olha que eu vou espalhar. Pode espalhar, que é mentira. Como é que você sabe o que eu vou espalhar? Qualquer coisa que você espalhe será mentira. Está bem, vou espalhar. Mas dali a pouco vem um telefonema. Escute, estive pensando melhor. Não espalhe nada sobre aquilo. Aquilo é o quê? Você sabe. Passou a ser temido e respeitado. Volte e meia, alguém se aproximava dele e sussurrava. Você contou pra alguém. Obrigado. Com o tempo, ganhou uma reputação. Era de confiança. Um dia, foi procurado por um amigo com uma oferta de emprego. O salário era enorme. Por que eu? Quis saber. A posição é de muita responsabilidade, disse o amigo. Recomendei você. Por quê? Pela sua descrição. Subiu na vida. Dele se dizia que sabia tudo sobre todos, mas nunca abria a boca para falar de ninguém. Além de bem informado, um gentleman. Até que recebeu um telefonema, uma voz misteriosa que disse: sei de tudo. Como? Sei de tudo. Tudo o quê? Você sabe. Resolveu desaparecer. Mudou-se de cidade. Os amigos estranharam seu desaparecimento repentino. Investigaram o que ele estaria tramando. Finalmente foi descoberto, numa praia distante. Os vizinhos contam que uma noite vieram muitos carros e cercaram a casa. Várias pessoas entraram na casa, ouviram-se gritos. Os vizinhos contam que a voz que se ouvia era dele, gritando: era brincadeira, era brincadeira. Foi descoberto de manhã, assassinado, o crime nunca foi desvendado. Mas as pessoas que o conheciam não têm dúvidas sobre o motivo. Sabia demais. Acabou.